Agora ela vai centrifugação mexada. Ela não tirou aquela sabão na roupa. Ela parece que não tem classe para lavar todas as roupas. Também esse agitador feito de palito também, né? É bem rapidinho. Então agora vai fazer o primeiro enxágue.
Agora iniciou a drenagem. Ela já foi começando a centrifugar. Ela só fez rampa e depois ela para. Pra gente ir pro próximo eixo. Quando do nada ela para com alta velocidade e começa a encher. Mas faz parte.